aqui já tá, eu já deixei pronto, né? Mas eu vou explicar para vocês o passo a passo como que eu fiz. Comprei um P2, as duas pontas iguais, né? Parecidas, cortei um lado, tá aqui. Cortei um lado. No caso do meu veio as cores branca, vermelho e azul. Neste caso aqui, em específico, o azul é o terra, o vermelho e o branco são os positivos, principalmente o vermelho. No Fiat Bravo, aqui na traseira dele, galera, né? Vocês vão ter esse plug aqui, ó, azul, verde e amarelo. Aqui nós temos as cores verde, cinza, coca e preto, certo? Verde, cinza e preto. No caso aqui do meu cabo P2, as cores vieram azul, vermelho e branco. O azul veio no terra, o branco veio no cinza, o vermelho veio no verde. Galera, só para deixar claro, o fio terra é o único que você tem que se importar, incomodar em colocar ele certinho aqui, o terra. Agora os outros dois fios não há importância de sequência. Você pode colocar tanto o azul quanto o vermelho no verde ou no cinza. Não tem uma sequência correta. O importante é vocês conectar eles aqui, acertando qual que é o terra. Tem cabos que já vem o fio preto mesmo, né? Enfim, isso aqui é fácil de soltar, galera. Você aperta aqui, ó, apertou, ó, pum, soltou, né? O encaixe é mais fácil ainda. Eu tô com a mão só, mas ó, já era. Aqui na frente, galera, já entrou auxiliar direto, ó. Auxiliar em, entrada auxiliar, né? Eu chego aqui nesse aparelho aqui, ó. Eu tô com o celular, ó, já acionou ali, né? Aí eu vou colocar um vídeo simples aqui, ó, que eu mesmo fiz. Vou aumentar o volume aqui, galera, ó. Volume. E como vocês podem ver, ó, o áudio já está saindo normalmente no som e nas caixas do veículo, galera. Fica a dica aí. Não coloquei uma música por motivo de direitos autorais que o YouTube pega no pé, o YouTube fica em cima, né? Então dependendo da música que eu colocasse aqui, ia ser os direitos autorais e aí fica meio complicado. Eu fiz esse vídeo aí em uma região aí, uma cidade próxima que eu moro, né? E coloquei ele aqui para servir como exemplo para vocês verem o som saindo aí, beleza? Né? Aqui eu usei no meu caso eu usei um vídeo que eu mesmo produzi, mas você pode também acionar o YouTube, né? E top, hein? Fala aí. Até aqui eu acho que não é possível que vai dar direitos autorais até aqui. Bom, ficou aí o exemplo para vocês aí. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal. Tamo junto aí. Aos meus inscritos aí do canal, peço desculpa pela demora que tá pondo conteúdo. Estive doente. Passei por uns momentos difíceis. Foi um mês de muita luta com esse novo vírus aí, galera. Esse novo vírus aí detona mesmo, hein? Estive doente um período aí e me causou um desânimo para estar pondo conteúdo, mas a culpa não é de vocês. Nós estamos juntos aí, graças a Deus. Tô aqui, estamos vivos, bola pra frente e vamos que vamos. Espero que vocês estejam bem também. Aquele abraço a todos os meus inscritos do canal. Você que tá novo aí vendo o meu conteúdo, fica com a gente, se inscreve, dá aquele like, tamo junto e até os próximos conteúdos, galera. Fica a dica aí, galera.
Só para finalizar o vídeo, para encaixar aqui, pessoal, é muito fácil. Você só vai colocar aqui, ó. Olha lá. Posicionar e encaixar. Simples, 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 beleza? Aquele abraço a todos, tamo junto, vamos que vamos.